Oi pessoal, hoje mostraremos a vocês o encontro de carros antigos, realizado nos dias 3 e 4 de maio, na cidade de São Marcos, localizada na Serra Gaúcha. Esse encontro de carros antigos, idealizado pelo Veteran Car Club São Marcos, foi um verdadeiro sucesso, com centenas de lindos carros expostos nas ruas e praça central da cidade. Espero que tenham curtido esses sensacionais veículos. Até o próximo vídeo.